É, meus queridos e queridonas, a gente precisa bater um papo muito sério nesse assunto que tomou uma proporção nada legal. É, não teve aquela intro muito legal, tá bom? Ah, bom, roda a vinheta aí que daí eu já explico direito. Ah, bom, meus queridos e queridonas, bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal Cara do TI. Ah, bom. Não vou fazer aquela apresentação toda empolgada e tudo mais, porque hoje o assunto é muito sério, a gente precisa conversar muito sério sobre isso. Envolve fake news, boatos, fofocas e afins. Bom, como é de costume, se você é novo aqui no meu canal, sinta-se à vontade para se inscrever, dar joinha, compartilhar nas suas redes sociais, tá bom? O vídeo não vai ter muita edição, vai ser mais um bate-papo aqui e eu vou ser bem sincero, como todos os outros vídeos que eu fiz de resposta e tudo mais, tá bom? Bom, vocês já devem ter visto aí pelo título ou que tomou assunto nas últimas semanas, que foi o tenebroso código de conduta aí que a Linux Foundation fez, né, para estar tá amenizando um pouco a toxicidade dentro da sua comunidade, tá? É, vocês vão ver eu tomando bastante café, água, vai ser um bate-papo aqui. Bom, o e-mail foi postado pelo anônimo, né? Tem essa covardia aí de não se identificar, né? Então, mas tudo bem. Com o e-mail inconditional new witness, sei lá, arroba headsham. Pegue bem esse headsham, tá bom? Que eu já vou entrar aí nesse assunto. E como vocês viram aí, né? Teve até site, né, que republicou isso daí, acho que é Lulis, Lalis, sei lá qual que é o nome desse site, que eu nunca tinha ouvido falar, tá? Deixa eu ver se eu consigo colocar ele aqui, acho que é Lulis, esse aqui, ó. Esse aqui que só tem, por enquanto, só uma, só essa notícia, o resto, ó, não se conduz muito, né? Mas a principal notícia é sobre o kill switch, né, que alguns desenvolvedores poderiam fazer no kernel Linux, né, e fazer toda essa parafernália, né, e tudo mais. Foi esse site aqui que ninguém conhecia até então, né, falando que desenvolvedores com esse novo código de conduta poderia ser expulso e blá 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 blá, e, né, toda uma teoria da conspiração. E como bem lembrou meu amigo Gil, né, lá no canal Gil Linux. Vou deixar linkado aqui na descrição, no final do vídeo, nos cards, sei lá. 85% do código do kernel Linux é feito por empresas, né? Então, seria meio que idiota, né, da parte das empresas, simplesmente tirar o código, né, ou pedir para alguém lá e retirar o código, né? Então, não faz sentido, tá? E esse e-mail aqui, né, ele fala tudo isso daí. Eu vou deixar linkado todos os links que eu usar aqui, né? Vai estar tá linkado aqui na descrição. Ele fala que pela GPL2 pode tirar o código e tudo mais. Mal aí, acho que deve ter batido aqui no microfone. Aí o Eric Raymond também, que é um puta cara aí no mundo do open source, né, se pronunciou. O Edward Cree também se pronunciou, falou do problema que ele tem ali de aspargo, né? O aspargo, né? Aspargo não, aspargo é comida. Bom, pela condição dele e tudo mais. Ah, aí aqui também, ó, kernel.org, então é coisa oficial, né? Falando do que acontece e tudo mais. Agora eu vou colocar aqui o temido código de conduta, vou deixar aqui traduzido, né, para ficar mais fácil, né? E assim, a gente vê que não tem muita coisa, né? Eu já vou entrar em quem fez esse. Eu não vou entrar na pessoa, lógico. Mas eu vou entrar no mérito de quem fez isso daí, né? Que tá gerando um burburinho isso daí nos comentários que eu tô vendo. Mas basicamente é isso aqui, fascinado pelo Linus Torvalds, tá? Então, lá no, nos LKM da vida lá, ele assina esse código de conduta. E hoje saiu uma matéria, né? Hoje, dia 27/9/2018, saiu uma matéria da BBC com o Linus Torvalds, que eu vou falar sobre isso. Então, o que que seria esse código de conduta, né, na sua versão 1.41?
É você ser respeitoso. Guardem bem isso. É para você ser respeitoso com o seu coleguinha do lado, coleguinha, enfim. Entendeu? É, respeitar o ponto de vista, né? Tanto político, pessoal. Anyway, são diferentes, entendeu? Ter um melhor trato com as outras pessoas, entendeu? É, evitar aquele linguajar um pouco. Como é que eu vou dizer assim? De assédio mesmo, né? Então, não ficar nessa coisa de, ah, seu código é ruim é porque você é X, né? Aí você inclui o termo que você quiser, entendeu? Então, isso aqui é o código, né? Não tem nada demais aí que vai ser expulso e nada do tipo, como estão pintando aí alguns conspiracionistas. Para mim é conspiracionista, gente que não tem um parafuso na cabeça, tá bom? Então, esse aqui é o código. O código foi feito por um ativista radical? Foi. Quem me conhece dos outros canais, quer dizer, do meu outro canal, saberia que se eu fosse falar do jeito que eu queria, um certo personagem, né, que ele se assemelha um pouco com o Hulk e usa esse óculos, né, quem é das antigas vai lembrar, eu já teria mandado meio mundo para aquele lugar. Né? Mas como a gente vai ficando um pouco mais idoso e tal, a gente vai tendo um fino trato e vamos mostrando isso daqui. Eu vi quando saiu só esse site aqui, o Luli, sei lá qual é o nome dessa. Esse Lulis aqui, como fonte principal, né? Aí eu vi alguns sites brasileiros republicanos, né? Só com uma tradução, né? Como uma informação, mas poderia pôr como rumor e tudo mais. Então, do mesmo jeito que eu puxo a orelha da grande mídia, eu também vou puxar da baixa mídia, sei lá. Da mídia em geral, tem que tomar esse cuidado. Não pode sair republicano aí sem consultar as fontes. Uma coisa que você pode pegar quando é fake news, esses negócios, consulte a fonte, vai procurar. Já vou entrar nesse mérito também. Então, quando eu vi isso daqui, vi que tinha no e-mail esse arroba RedChan e tal, eu falei, pô, a comunidade vai, como é que se diz? Mas se atentar a ver que é só uma fofoca, pra mim não deixa de ser uma fofoca, e beleza, vai passar. Não, fizeram uma tempestade em um copo d'água, né, e não se tomaram pela emoção, né? Então, se a gente for ver, quando acontecer algum tipo de assédio que caia nesse código aqui, existe um conselho, né, uma última instância, né, um STF, alguma coisa do tipo que se chama TAB, né, Technical Advisor Board, né, que seria a última instância. E esses são os caras, né, que em última instância vai falar se o cara está expulso ou não. Né, então não tem nada aí que vai ser SJW, que vai ser conspiracionista globalista, blá blá, todo esse blá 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 que a gente está ouvindo na internet. Tá? Então, quando chegar nesse caso, são esses três caras aí, junto com o Linus Torvalds, que vai decidir se o cara vai ser expulso ou não. Tá? Então, não tem nada de tá sendo gente, tá sendo expulsa porque foi contra esse código ou por qualquer coisa do tipo. Não. Os caras que foram expulsos é porque realmente fizeram cagada, entendeu? Fizeram muita cagada. O pessoal aqui do ZDNet fez uma ótima matéria falando sobre isso, né? Sobre os sete mitos, né? Sobre tudo isso que aconteceu, né? Então falam aqui se os justiceiros sociais, né? Como eles falam, social justice warriors, né? Gastei meu inglês agora. Ou como a gente costuma aqui falar no Brasil, os lacradores, né? Estão infiltrando no kernel Linux e tal. Mas não é bem assim, tá? Então, antes de vocês saírem falando, vamos esperar procurar a fonte, né? Pelo que eu pude apurar, foi uma briga de dois desenvolvedores, né? A princípio foi. Tá aqui, ó, até falando na matéria sobre o TAB, né? Que seria o acrônico. Teve um ativista trans, que acho que é Sage alguma coisa, que começou a fazer isso. Aí a outra ativista que fez esse código também é da parte mais radical, tal, mas só que eles não participam mais disso daí, tá? Então, antes de ficar com
teoria da conspiração, vamos pisar no freio. Antes, como eu já participei lá no GeoLinux Friday Show, antes era um código de conflito, né? Então, o código estava acima da pessoa, vamos dizer assim. Mas hoje tem que ter aquele respeito, né? Tanto que o próprio Linus Torvalds, né, quando ele se afastou, foi para ele se remodelar nessa parte, né? Porque na parte de código e tudo mais, ele manda muito bem, né? Então, eu esperei para fazer esse vídeo, não fiz logo quando saiu, né? Porque eu poderia ganhar view e tudo mais. Então, hoje, cadê que eu deixei aqui? Saiu uma matéria dele na BBC, né? Falando sobre por que que ele se afastou e tudo mais. Então, eu vou deixar a matéria aqui também. E eu vou ler aqui uma parte que eu achei muito interessante. Ele fala que ele não está se desculpando pelo jeito que ele fez no passado e tal. Bom, entrem na matéria e leiam e tiram vocês mesmos suas conclusões, tá? Bom, ele fala aqui também. Porque eu posso ter minhas reservas sobre política, do politicamente correto, sem excessivo, mas sinceramente eu absolutamente não quero ser visto como estando no mesmo campo dessa escória, né, da baixa internet, e achar que tá ok, e ser um nazista e tudo mais, tal. Resumindo, né, ele tá falando que ele só se importa com o código e que a pessoa vai fazer não quer dizer nada para ele. Deixa eu ver o que mais aqui. Ele falou, então, no final, a minha postura, eu realmente não quero ser muito simplesmente insustentável. Ele quer mudar, tal. Ele falou do Koch, que foi ele que quis implementar isso, né, para não ter mais esse temperamento dele, né. Ele falou que nem todo mundo vai ser feliz, tal. Ele falou que esse código de conduta não era para estar tendo esse burburinho. E aqui um ponto. E mais uma vez, a citação acima, né, é apenas a explicação do motivo pelo qual eu apliquei o COC, mesmo que obviamente haja discussão sobre isso. Eles vão ter a cúpula lá para comentar mais sobre isso, tal. Então, na entrevista dele aí para a BBC, ele fala que realmente estava muito tóxico e que foi ele que quis implementar o código de conduta, né? Então, o chefão, né, como eu costumo dizer, falou, deu a explicação. Então, é uma matéria muito completa, né, lá da BBC. Ele falou que não quer tornar o ambiente do Linux mais saudável, né, lá do kernel, e atrair mais pessoas para o código e tudo mais, tá? Então, agora uma parte da minha opinião, tá? Já explanei tudo aqui, o que aconteceu de fato, tá? E eu vou dar um puxão de orelha em todo mundo, tá? Então, primeiro, vamos conferir a fonte. Acho que antes disso, primeiro, respeito. Todo mundo respeito, tá? Acho que deveria ser regra básica. Acho que até foi o Jefferson lá do Slack, Jeff, falou que acho que a única regra, ele falou assim, acho que a única regra que eu colocaria num projeto meu seria respeito. E eu concordo com ele. Tendo respeito, o resto flui. Certo, que se a pessoa for, sei lá, muito tóxica, tal, a gente tem que isolar essa pessoa, tá? Então não cai nessa parte de respeito. Se a pessoa não está sendo respeitosa, tal, tudo mais, é o mundo corporativo, né? Então, né, amigão, obrigado aí pelos serviços. Tchau e bença. É assim que o mundo funciona, tá? Então, primeiro, respeito. Segundo, vamos conferir as fontes, tá? As buscas que eu fiz desse unconditional new, não sei das quantas aqui, só foi cair em subtópicos do Reddit, em 4chan, 8chan, esse RedChan, em sites de conspiração, tá? Então, antes de republicar, antes de fazer qualquer matéria, pesquise, vê se aquilo tem veracidade, tá? Porque olha o transtorno do que uma fofoca numa briga de dois desenvolvedores
causou, né? Só deixando aqui também o switch, kill switch, né? De tirar o código e tal, já acontece desde 97, tá? Então quem tem lá o código e tal pode tirar sua parte e tudo mais. Só que, como bem o Gil lembrou, você acha que as empresas vão deixar tudo assim em cima? Ai, vou confiar ali naquele desenvolvedor, não sei o que tem. Lógico que não, né, gente? Vamos botar a massa encefálica, a massa cinzenta para funcionar. Certeza, já baixou o código, fez um fork, fez uma adaptação. Anyway, eles não vão dar ponto sem nó, entendeu? Não vão deixar brecha. É muita, como é que eu vou dizer? É muita inocência achar que isso vai acontecer, sabe? Até aquele memezinho ali do Wolverine, né? Falando, pô, Charles, o mundo não é o mesmo. E não é o mesmo mesmo. Entendeu? A gente acreditando em teoria da conspiração, em coisa que não tem um fundo de verdade, entendeu? Sério, gente, pega esse e-mail aqui, ó, que eu vou estar selecionando, coloca, procura aí no Google, coloca no final.com, vê onde que vai arranjar, onde que vai parar isso daí. Você não consegue encontrar uma fonte fidedigna isso daí. Os sites republicaram, tá, beleza, mas pô, gente, vamos pensar, vamos ver onde que isso vai dar, entendeu? Então, o vídeo é um pouco mais sério, um pouco menos sem alegria que eu queria trazendo, né? Então, mais uma vez, antes de sair espalhando notícia, vejam a fonte, vê se a tradução não está errado, né? Vê se faz sentido, tenta adaptar, porque uma tradução mal feita ou algo muito mal feito pode gerar todo esse transtorno, entendeu? Por causa de uma fofoca, por causa de uma fake news, né? Porque isso daqui, até onde eu pude pesquisar, não deixa de ser fake news, porque eu fui buscar em tudo quanto é site, né? Ou não estavam falando, ou foi igual ao ZDNet, foi desmentindo, né? E eu procurei aqui no Brasil, lá na gringa. E os do Brasil aqui só apontava para esse Lulis. Lulis, sei lá como é que se fala essa jossa, entendeu? Então, vamos parar de dar crédito para maluco, né? O que a gente fala, bater palma para maluco dançar, tá bom? Vamos ser um pouco mais consciente, tá? Vocês querem saber a minha opinião sobre o código? Cara, isso devia ser dentro da gente. A gente ter respeito um pelo outro. Respeitar a liberdade dos outros, tá? Se eles não respeitam a nós, se vocês se acharem ofendido, ou cacete que for, tem a justiça aí pra isso. Tenta resolver entre vocês da forma civilizada, conversando, sem partir para as vias de fato. Sei lá, vai na justiça. Anyway, mas sejam civilizados, entendeu? Porque eu já vi lá no comentário no vídeo do Gil, parece que a pessoa já vieram me comentar. Gente, é respeito. Não vai acabar kernel, não vai acabar porra nenhuma. Entendeu? Vamos pensar mais um pouco. Ai, vai acabar o kernel. Ai, o kernel vai ficar invulnerável. Gente, não tem como. Só se tivesse uma hecatombe, uma catástrofe, zumbi dentro do kernel Linux, sei lá, sai todas as empresas. Sei lá. Mas parem de fazer esse tipo de maluquice, tá bom? Bom, espero que tenham gostado do vídeo. Coloque aí para compartilhar para os amigos que ainda estão com esse conflito dentro da cabeça, beleza? Espero que tenha ajudado. Deixe seu joinha. Provavelmente hoje vai sair mais um vídeo também. Esse aqui é um extra, tá bom? Vocês vão ver até é atípico, que não teve edição. Vocês vão me ver aí vendo. Bastante água aí nos vídeos que eu corto, então essa é a minha posição, tá bom? Espero que vocês aqui nos comentários sejam civilizados, entendeu? É o mínimo que eu espero do meu público, que eu confio no meu público que seja. Os engraçadinhos, né? Meu canal, minhas regras, tá bom? Então, os meus amigos eu deixo, né? Que eu conheço, é meus amigos, então quem, né, quiser dar uma de engraçadinho. Vai ter o meu código de conduta. Tá bom, meus queridos? Espero que tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo aqui no canal. Aquele abraço, deixa o joinha, compartilha e se inscreve, beleza? Aquele abraço e fui!